Batista. Três pequenas. Três pequenas. É, três daqueles lá. Aquelas três pequenas lá. O resto. Eu queria tirar aquele bichão ali pra mim, que eu gosto da raça dele, cara. E aí? Que direito dessa porca pra quem? Hã? Essa porca parida vai no monte? Vai no monte? Essa porca parida vai deixar ele, aquele cheiro da porca parida? Isso não vai dar uma raça boa, né, Batista? Leva a porca parida. Mas ele eu não vou vender, não. Falar com meu pai aqui. Você é doido aí? Você é javali, pô. É acabar com esse bicho aí. Aonde eu vou arrumar outro javali aqui em Porto Velho? Javali é boa? Aí, java pouco, bicho do mar, bicho do mar. Deixa eu mandar um vídeo aqui pra ele. Ei, pai, eu vou deixar esse aí, tá? Esse aí do, e a fêmea pequena. Uma leitoazinha. E o leitão do Zé Carlos. E só. Porque esse aqui eu não quero matar ele porque é java porco, né, pai? Esses chiqueiros acabaram com tudo, moço. Tinha chupeta, tudo. Ó. Os bichos acabam, pô. Aquele ali vai ficar, Batista. Fala aqui lá, né? É. Vai amarrado, leva na caminhonete, leva qualquer coisa. Na carretinha ali, tem que amarrar os pés. Eita, pariu quantos? 2, 4, 6, 8. Bicha boa da parede da porra. É não, é porque eu falei. A ração de engorda. É? É. Tava muito maltratado, muito judiado. Tava, só jogava. Mais se tiver bacurim dentro é porque tá mamando nela. E outra, Batista, ninguém aguenta não isso aqui, pá. É mil conto por semana. Batido. Por semana. Por semana. Isso é mais barato a galinha, né? Ei, o porco na cidade, pô. O cara lá perto, ele arruma o resto de restaurante todo dia. E de mercado. Pessoa pra manter bem no milho, não vai ter não. Pode trazer carreta, uma carreta por mês que eles comem. E se eles veem que tá tendo sobrando, aí eles comem pra acabar de vez. Vamos foder esse otário, afundar ele. Eles estão bebendo ali, ó. É ali, ó, que eles bebem, o bebedor deles lá. É bom no mato, né, cara? É bom que a gente acaba matando um garrote pra comer, né? Tá doido, gente. Vem cá, certo? Vem cá, de boa, essa. Na linha mesmo. E aí, Bartolê? Batista, três pequenas. Três pequenas? É, três daqueles lá. Aquelas três pequenas lá. O resto, eu queria tirar aquele bichão ali pra mim, que eu gosto da raça dele, cara. E aí? Que direito dessa porca pra quem? Hã? Essa porca parida vai no monte? Vai no monte? Essa porca parida vai deixar aquele cheiro da porca parida? Isso não vai dar uma raça boa, né, Batista? Leva
leva a porca parida. Mas ele eu não vou vender, não. Falar com meu pai aqui. Isso é doido, isso é javali, pô. É acabar com esse bicho aí. Aonde eu vou arrumar outro javali aqui em Porto Velho? Javali é boa? Aí, é java boa, bicho do mar, bicho do mar. Deixa eu mandar um vídeo aqui pra ele. Ei, pai, eu vou deixar esse aí, tá? Esse aí do, e a fêmea pequena. Uma leitoazinha. E o leitão do Zé Carlos. E só. Porque esse aqui eu não quero matar ele, porque é java porco, né, pai? Esse chiqueiro acabaram com tudo, moço. Tinha chupeta, tudo. Ó. Os bichos acabam, pô. Aquele ali vai ficar, Batista. Vai ficar, né? 6 gramas. Vai amarrado, leva na caminhonete, leva qualquer coisa. Na carretinha ali. Tem que amarrar os pés. Eita, pariu quantos? 2, 4, 6, 8. Bicha boa da parede da porra. É não, é porque eu falei. Uma ração de engorda. É? É. Tava muito maltratado, muito judiado. Tava, só jogava. Mais. Se tiver bacurim dentro é porque tá mamando nela. E outra, Batista, ninguém aguenta não isso aqui, pá. É 1.000 conto por semana. Batido. Por semana. Isso é mais barato a galinha, né? E aí, o porco na cidade, pô. O cara lá perto, ele arruma o resto de restaurante todo dia. E de mercado. Pessoa pra manter bem no milho, não aguenta não. Pode trazer carreta, uma carreta por mês que eles comem. E se eles veem que tá tendo sobrando, aí eles comem pra acabar de vez. Vamos foder esse otário, afundar ele. Eles estão bebendo ali, ó. É ali, ó, que eles bebem, o bebedor deles lá. É bom no mato, né, cara? É bom que a gente vai matar um garrote pra comer, né? Tá do jeito, um cachaça e um carne boa, sabe? Na linha mesmo.